Passa, gente. Gente, vocês estão conseguindo ouvir bem aí? Pra mim, falta um pouquinho. Mas sempre vai faltar um pouco de retorno.
nossos colegas também de banda. E a gente só tem a agradecer ao convite que eu garanto para mais esse evento. Miguel, seja bem-vindo. É uma bagunça, mas é a parte Soma. Gostaria de apresentar Hugo no baixo, vivo no vivo. Thank you.